hora no snow. Ah, Cristina, ela é só minha. Eu tô com muito medo. Relaxa, ah, filha, tá entrando agora. Medo de quê? Eu quero dirigir, mas eu tô com medo. Não, dirigir é melhor não. Mas só aqui, ó, no reto. Eu dirigir é complicado, filha. Se der manche, a gente vai ter que pagar um novo. Você acha que tem problema dirigir no reto, pai? Acho. Can I borrow a phone? I'll get a photo of your group and then I'll get a photo for you guys. É, pega aí pra ele tirar foto do grupo todo assim. Aí, ó. Eu queria uma foto só minha. Mike, do you believe she could drive just in the straight or just try? I want.